Arapongas e Grêmio de Esportes Maringá. CSU de Arapongas. E aí autoriza a fogaça, bola rolando em Arapongas. Aí lateral para o Grêmio, colocou na área. Recebeu o Pablo, invadiu a área, foi derrubado, é pênalti. Na chegada do Diego Tietê, comete pênalti em cima do Pablo. Marca da Cal, aí para tirar a dúvida, ó. Pênalti. Aí o Alex, camisa 10 para cobrança. Autorizado, Alex bateu, é gol! Gol do Grêmio! Goleiro num canto, bola no outro. Gol de camisa 10, perna direita. Abre o placar do Grêmio com Alex. Diego Tietê colocou na área. Saiu Juninho. Pênalti, é penalidade máxima contra o Grêmio, saída do Juninho e ele derrubou ali o atacante Otavinho, camisa 19 para a bola, correu, bateu, defende Juninho e o Fogaça, o árbitro está mandando voltar. Sinceramente não sei o que marcou ali o árbitro, hein? Goleiro mexeu, houve invasão, pelo menos em relação à invasão, os dois times me parece invadiu a área. Ouvi aí, ó, preste atenção, já correu o jogador do Grêmio, do Arapongas, e a batida e a defesa perfeita do Juninho, o normal, mas mandou voltar de novo, camisa 10, gol! Jean Neto batendo de direita, jogou o Juninho para o canto direito, bola para o canto esquerdo. Jean Neto agora 1-1. Grêmio Arapongas. Aí chegando o Grêmio aqui na direita, opa! Ih, rapaz, fechou o tempo. Chegou ali o Otavinho que havia perdido o pênalti. Ele tá bravo, hein? Segura ali. Oh, pernada para lá, pernada para cá, briga generalizada aqui no CSU de Arapongas. Vai. O jogador expulso, hein? O Otavinho foi expulso. Aí o camisa 4 do Grêmio também foi expulso. Aí Manuel para cobrança da falta. Aí colocou na área, levantamento, olha só a batida, pede pênalti. Agora sim, confirma o Fogaça, a bola no braço do jogador do Arapongas, marca da Cal. E reclamação, pré-ju para a bola, bateu, é gol! Gol, pré-ju! Cobrando pênalti, canto alto direito. Não deu para o goleiro que foi para o canto certo. Preju 2-1, Grêmio Maringá. E muita festa. Aí chegando Arapongas, finalzinho de jogo. Vai para cima. Invadiu, caiu, pênalti. Chegou ali o Tomé no carrinho. Acabou cometendo o pênalti. Nenhuma dúvida, né? Pegou a bola, mas pegou também o jogador do Arapongas. Aí para a cobrança, Jean Neto para fora! Isola Jean Neto. Que coisa, hein? De novo, ó. Olha aí, ó. Até foi tranquilo para a bola. Mas isolou Jean Neto. E aí apita o árbitro. Vitória do Grêmio Maringá. 2-1 para cima do Arapongas.